preventing the entrance of illegal arms in any of the liberties. Então, quando nós chegamos, o primeiro desafio foi criar a unidade, né? Aquele senso de unidade entre os navios integrantes da MPF. A impressão que eu tenho é que eles não confiavam na gente de uma forma profissional. Eu não tenho dúvidas que a participação da Marinha do Brasil na Força-Tarefa Marítima da Unifil, ela angariou o respeito, não só dentro do país, mas também perante a Organização das Nações Unidas e das demais nações integrantes da missão. Primeiro, pelo desafio logístico que essa missão representou, a capacidade da Marinha manter o meio por mais de 8 meses afastado de seu porto sede, de sua base de apoio, e também pela resiliência das tripulações que permaneceram todo esse período afastados de suas famílias. Nós estávamos afastados do porto de Beirute quando a explosão ocorreu. Nossa primeira reação foi prestar socorro a quem tinha sido impactado. Nós enviamos uma equipe de militares para apoiar o navio de Bangladesh, que foi bastante afetado. E nós enviamos uma equipe médica para prestar socorro aos feridos. Outro episódio que teve um final bastante feliz foi quando localizamos uma embarcação à deriva na costa libanesa, com 37 náufragos a bordo. Nós realizamos uma operação de resgate e entregamos as 37 pessoas com vida no porto. Tenho a plena certeza de que tive a oportunidade de realizar um sonho de fazer parte da força de mantenedores da paz da ONU. Brasileiros, de uma maneira geral, nós somos muito bem vistos. E eu diria, principalmente pelo nosso comprometimento. É que tanto a população local quanto os militares de outras nacionalidades com os quais eu trabalho, que eles esperam o melhor do militar brasileiro. Essa geração que cresceu com a nossa tropa lá, teve a oportunidade de ter um estudo, teve a oportunidade de ter uma sociedade tranquila e, com isso, se desenvolver, estudar, se preparar. E hoje em dia são profissionais, né, que acreditam no país, que acreditam no Haiti. Dar voz a quem não tem voz, tornar visível quem estava esquecido ali. Então, faz a gente se sentir útil. Mesmo com todas as restrições e dificuldades, estar imerso em um ambiente multicultural e multiétnico é uma grande oportunidade de aprendizado. Fico muito grato em superar mais um desafio na carreira, principalmente em poder ajudar o povo sudanês. A população chegou a nós e agradeceu. E o rosto de felicidade e alívio é uma coisa que jamais esquecerei e é uma coisa que me dá orgulho de ter participado dessa missão.